foi entregue hoje a reforma e ampliação do mercado do Jacinto Andrade, que fica aqui na zona norte da nossa capital. Agora o mercado tem capacidade para receber até 67 permissionários. A Ídria Portela foi na inauguração, conversou com alguns permissionários e traz tudo para a gente agora. Maria possui este box desde a inauguração do mercado do Jacinto Andrade. Começou vendendo os cereais. Agora, comercializa produtos em geral. Ela conta que a reforma do local era algo bastante esperado. Eu vim para cá em 2011, né? Meu rapaz hoje já tem 20 anos. Tenho agora uma menina de 5, que acompanhou todo, desde a gestação, a questão do mercado. Comecei com pouquinha coisa, não deu certo o que eu comecei, aí eu fui mudando, porque empreender é isso, não dá certo uma coisa de novo. Só que estruturalmente nós tínhamos dificuldades, a parte elétrica, a limpeza, então nós fazíamos esse processo de limpar e tudo. Mas a questão do prédio, a gente não podia mexer e nem tinha como fazer. A gente quer, acredita que agora a gente vai conseguir empreender melhor, vai conseguir vender melhor. No total, são 8 permissionários ocupando atualmente o mercado. Mas o espaço tem capacidade para receber até 67 microempreendedores. A cerimônia de reinauguração contou com a presença do prefeito de Teresina, Dr. Pessoa. Mostrando as obras necessárias para as comunidades. As comunidades pedem, os representantes legítimos do Poder Legislativo conectam com o prefeito e o prefeito faz, a prefeitura faz. Esse é o modelo nosso. Foram realizadas melhorias na estrutura do local, incluindo pintura, aprimoramentos na parte elétrica, hidráulica e rampas de acessibilidade. Bom, e agora a gente vai conhecer a história de mais um permissionário aqui do mercado do Jacinto Andrade, que é o Romário. Olha, o Romário já está aqui fazendo o seu trabalho, ele que exerce a função de design gráfico, né? Trabalha também com personalizados. Nós estamos aqui há 3 anos trabalhando, como você acabou de dizer. Ele é que é o proprietário do box, né? E prestamos esses serviços gráficos e design e de personalizados, né? Então, como devido ele tem paralisia cerebral e a fala foi comprometida, mas eu sou a porta-voz dele, né? Então, ele, tudo que ele pensa, tudo ele expressa e eu externo, né? E o mercado está sendo acessível ou não? Tem acessibilidade aqui para o Romário? Tem sim, tem as rampinhas, né? O acesso é fácil, tudo. Os espaços são bem, né, amplos, né? E tem, graças a Deus. Eu acho que é o primeiro mercado que teve essa, que trouxe essa possibilidade das pessoas com deficiência, dos cadeirantes, terem a sua oportunidade no mercado de trabalho. Certo, então boa sorte para a senhora e também para o Romário, que está aqui, ó, gente, trabalhando no computador dele. Vou deixar agora ele em paz, porque ele é um rapaz muito criativo e precisa de concentração. Olha só, o Romário agora tem um espaço para trabalhar com muito mais tranquilidade. Sucesso para você, meu querido Romário, e para todos os permissionários ali do Jacinto Andrade. Uma demanda antiga, né, por essa reforma. A gente sabe, Beatriz, que no mercado as pessoas não vão só para comprar verdura, comprar roupas, né, como a gente mostrou ali também, fazer arte, mas também é um ponto de convívio, um ponto cultural para essa comunidade lá do Jacinto Andrade. Claro, Sayuri, agora ampliado com acessibilidade. A gente estava falando agora há pouco do agro, né? A gente estava falando de desenvolvimento e de economia no nível macro da coisa. A gente também tem que falar dos microempreendedores, desses pensionários que estão lá no mercado, que trabalham sobre várias frentes, com vários tipos de negócios. A gente estava vendo aí o jovem que trabalha também como design gráfico, então acaba também fomentando a economia, gerando mais emprego, dando mais oportunidade e principalmente mais opção para os teresinenses, sobretudo para as pessoas que moram ali naquela região.